Você não acha que eu não vi você entrando? Você tava lá na praça. Você acha que eu não vi você entrando no carro e vindo aqui bem agachada e abrindo o portão? O carro, garota? O carro desse garoto aqui. Não, eu vi você vindo. Luiz, eu preciso conversar com você urgente. Pode falar? Vem aqui perto. Cláudio! Lucas, Lucas! Foi? Zé, ela pegou a algema e colocou uma algema no Luiz. Foi. E no braço dela também. Que isso? Ah, não acredito. Ah, nossa, cadê Luiz? Cadê a chave, Vanessa? Solta, Vanessa, solta, dá a chave pra ele. Solta, Luiz. Cadê a chave? Solta, Luiz, vai, cadê a chave? Cadê a chave? Chegou no bueiro? Que jogou no bueiro? Tá ficando maluca? Vanessa, você vai deixar ela algemar com o Luiz? Enfia a cabeça em mim. O Luiz é meu, não é seu, nunca vai ser. Para. Peraí, solta. Cadê a chave, Vanessa? Cadê a chave, Vanessa? Para de graça. Eu joguei no bueiro. Que jogou no bueiro? Tá louca? Vai machucar ele. Para, quieto, vocês dois. Ô, Alice. Luiz, segura aí, hein. Vamos procurar alguma coisa. Nossa, tem que ser alguma coisa com ponta, Luqueta. Alguma coisa com pontudo, assim. Um alicate, ou... Um alicate, uma tesoura, uma faca, uma... Um tijolo, não sei. Tem alguma coisa aqui, Alice? Com ponta, Alice, tem? Com ponta, mas tem que procurar. Vamos procurar alguma coisinha que dê pra gente encaixar. Será que tem? Pergunta pras crianças, pros meninos. Você tem serra? Você tem serra? Deixa eu ver sério, o Luiz tá lá, gente. Ó, vamos com um ferro, talvez dê. Esse ferro aqui, ó. Que ferro? Esse daqui tá no shopping. Mas talvez... tem ponta, Claudinho. Como é que vai cortar um alicate? Quadrado. É, um algema, Claudinho. Tem que ser alguma coisa. Um alicate ou. Vamos procurar aqui. Ó, o que é isso aqui? Que isso, amigo? Isso aqui é uma navalha. Mas não dá. Ainda, eu acho. Pera aí, que outro dia eu vim aqui, eu vi um alicate por aqui. No chão. Alice, aqui, ó. Aqui? Era esse que eu vi semana passada aqui. Nossa, tem um alicate aqui. Esse eu acho que dá, não sei. Eu acho que não dá, Claudinho. Não? Não sei. Mano. Vamos levar várias coisas, a gente vai testando lá. Pega esse outro que tava ali, ó. Tem um alicate ali. Esse também. Esse? Eu acho que esse é maior, né? Eu acho que esse aqui é mais forte. Esse é, mais resistente pra poder quebrar. Só que tem que ver que eu tenho mais ponta. Esse, vamos lá. Vai. Você vai precisar? Eu acho que não, acho que o alicate vai dar, eu acho. Eu acho que isso aqui já serve. Vamos lá, mas ó. Eu que vou ter que fazer, Claudinho. Mas ó, tem que disfarçar, senão ela vai perceber. Tá. Entendeu? Você quer tentar? Deixa ali tentar uma vez. Tenta você. Aí você entrete a Vanessa. Olha, isso eu vou te ensinar. Você tem que disfarçar. Se ela perceber que você tá com alicate, ela vai fugir, ela vai ficar doida. É fácil de driblar com. Entendeu? Então você tem que ir escondidinha enquanto eu vou tentando distrair isso. Ela. É, vai tentar distrair. Eu vou tentar distrair, pode deixar. Isso. Vamos lá. Eu vou soltar o Luiz. Você vai soltar o Luiz? Vamos soltar o Luiz. E depois você vê que vocês com ela. Com essa maluca. Ela não entende que você é a crush do Luiz e não ela. Ela não entende que ele não gosta mais dela, que a vida é passado, né? Ex, é. É, ela é ex. Abre por assim. Fazer pra gente precisar entrar correndo. Vai, ajuda. Eles estão no ponto de ônibus. Que ele vai embora? Eu vou levar ele embora sim. Tá doido, menina? Chega, acabou. Chega, acabou. Não tem chave. A gente precisa da chave. Eu joguei no bueiro. Precisamos da chave. Da chave. Precisamos da chave. Eu joguei no bueiro. Tá louco? Você acha que eu não vi, garota? O quê? Ela tá com alicate na mão. Dá a chave logo. Não vou. Pra gente soltar? Você é meu. Dá a chave logo pra gente soltar? Dá a chave. Não, eu não vou dar. Solta ele, menino. Solta ele. Meu Deus. Vai, dá a chave logo. Não vou dar. Bora. Eu escondi, vocês nunca vão se guardar. Okay. Alice, tenta pegar a chave dela, rápido. Vai, Alice. Tenta, Alice. Isso, Luqueta. Ai, vai, Luqueta, você consegue. Vai, aí. Rápido, Alice, rápido. Vai, Alice. Vai, Alice, vai. Segura ela, Luiz. Ajuda ela, Luiz. Vai, Luiz, ajuda ela. Isso. Vai, Alice, que é sua hora. Só hora, Alice. Alice, só hora, Alice. Vai conseguir. Foi? Tá presa. Não consegue sair nem por cima e nem por baixo. Vai ficar aí. Vocês são muito idiotas. Eu sei onde que tá a chave. Ah, é? Então vai Mas pegar. Você não jogou a chave no bueiro? Não jogou no bueiro? Ah, é? Você sabe onde tá a chave? Claro que eu sei. Então vai pegar. Vai pegar onde que tá. Vai pegar sim. Pega a chave. Sai um lugar que vocês nunca vão saber. Nenê, você vai pegar? Eu vou me vingar, você vai ver. Sua ridícula. Ah, um dia você se solta. Você tem que aprender a superar, minha filha. Quer saber de uma coisa que eu vou falar pra vocês?
é que eu não tô nem aí. Por mim, ela pode ficar aí sozinha aqui presa. Por mim também, ela pode ficar aí. É, verdade. Porque como que ela vai se soltar, se nem que ela tá com os braços pra trás? Não tem como. Ela tem um banco pra ficar sentada. Com sombra ainda, sombrinha. É. Aí vai passar os ônibus aqui. Uhum. Ela vai achar ela que ela pede ajuda, assim. Ela vai ter que pedir ajuda. Pros motoristas. Eu não vou ajudar. Você vai ajudar, Luiz? Você vai ajudar, Luiz? Por mim também. Você vai ver, Luiz, eu vou me vingar e você vai ser meu. Se vinga então, por favor. Você vai ser dela, Luiz. Você também, Alice. Você vai pagar por tudo que você fez. Então solta, se solta. Não consegue, não consegue. Ô Enzo, olha aqui, ela aqui tá presa, é a Vanessa. Tá a Vanessa presa. Tá presa, Enzo. Dá risada dela, solta. Pode dar risada dela. Vai tentar prender os outros. Vai tentar acontece isso. Acontece isso. Agora você vai ficar presa aí, enquanto nós vamos lá tomar um picolé. Um picolé. Idiota, eu vou me vingar. Principalmente de você que só fica gravando. Eu gravo mesmo, mostro tudo, minha filha. Ele mostra isso tudo. É isso que é a função dele, mostrar tudo. Pessoas ruins como você. Enquanto nós, do bem, noite, Alice, somos... Eu vou me vingar. Mas como que você vai sair daí? Fica quieto, Luiz. Como que você vai sair daí? Eu vou na sua casa. Ai, você vai ver. Eu vou te sequestrar, você nunca mais vai ver a Alice. Ai. Vai se sequestrar e nunca mais vai ver a Alice. Mas pra você me sequestrar, você tem que sair daí, né? Eu posso sair, eu sei onde tá a chave. Ai. Eu só preciso de tempo. Então pega a chave lá. Ela precisa de tempo. Ela vai precisar da ajuda do motorista do ônibus aqui passar. Pra poder libertar ela. Ai, vamos pra dentro, vai. Ai, tchau, tchau. Ó, tchau. Dá tchau, gente. Dá tchau, tchau, menininha. Tchau, tchau. Presinha. Tá presa. Presa. Lá. Tá presinha. Vai, vai. Esse coque aí. Fica presa. Ai, fica. Tá. Mas vamos ficar esperando. Só pra ver se ela vai conseguir sair daqui a pouco. Vem, vem, vem. Ai, essa menina, gente. Olha lá, olha lá, Cláudio. Tá pedindo ajuda pra menina. Sabia que ela ia precisar de ajuda pra mim. Nossa, tava no bueiro mesmo a chave, ó. Tava no bueiro a chave. A chave tava no bueiro. Ela tava procurando, mas ela não tá conseguindo achar, eu acho. Nossa, ela pediu ajuda pra mim. Deve estar difícil de achar. Gata, tinha uma menina. Você viu? Eu só segue ela no começo. Vocês viram como é vulgar. Achou já? Vulgar desse maluquel. Xingou a menina, saiu andando ainda. Nossa, que folgada, Cláudio. Cuidado, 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 cuidado. Ela tá passando aqui. Nossa, coitada da menina. Foi xingada à toa. Ela tá passando aqui. Fecha aí. Nossa, essa menina é maluca. Coitada da menina. Você viu? Ela escondeu a chave. Ela, verdade. Xingou ela de cega. Xingou a cega. Folgada. Muito mal educada. Nossa, sacudinho do céu. Pelo amor de Deus. E fugiu pra lá. Ah, tá vindo pra cá. Tá vindo pra cá. Tá só passando. Tá só passando na rua. Tava tentando olhar por baixo do portão. Correu, correu, acho que ela foi embora. Ai, Claudinho do céu. Ai, depois de todo esse trampo, todo esse trâmite, esse problema, essa situação, acho que eu preciso relaxar um pouco, Claudinho. Nossa, nem me fale. Minha cabeça tá explodindo, tô quente, tô passando mal até. Aham. Uhum. Essa menina é muito folgada. Folgadíssima. Luiz, você não pode deixar mais acontecer isso, mano. Uhum. E Alice, você também, Alice, você tem que... Não se impor mais. Me defender mais. É, ela tá tentando roubar ele de você. Você tá deixando. Então a gente não pode deixar mais isso acontecer, tá bom? Pode ser de bobeira. É. Ainda bem que a gente resolveu todo o problema. Graças a Deus. Bom, agora a gente vai tomar um sorvetinho, tá bom? Uhum. Então é isso, rapaziada. Tamo junto. Vida boa. Falou pra vocês. É nóis.